Enigma do Oriente. Fala pessoal, bem-vindos ao nosso canal Enigma do Oriente. Eu sou o Igor Silva, tudo bem? Traz a sua energia para cá, pessoal. É o canal que mais cresce, canal Enigma do Oriente. Desde já quero agradecer a todo mundo que tem participado dos vídeos, todo mundo que tem compartilhado os vídeos, todo mundo que tem ajudado ao crescimento do canal. Gratidão total a vocês. O nosso tema agora é revelação da espiritualidade para o seu momento, para a sua vida. Então mentaliza a sua vida e vamos ver o que a espiritualidade quer te falar. Revelações urgentes para você, tá bom? Mentaliza e vamos ver tudo que vai acontecer nos seus caminhos. Opção número 1, Nossa Senhora de Fátima. Opção número 2, Santa Bárbara. Opção número 3, Nossa Senhora Aparecida. Opção número 4, Santa Saracali, a rainha do povo cigano. Mentaliza a opção que você mais sentir afinidade. Mentaliza aí, por favor. Para quem não conseguiu mentalizar, dê uma pausa no vídeo para você fazer a sua escolha com calma, tá bom? Eu vou prosseguir para o vídeo não ficar extenso. Lembrando a vocês que não tem condições de pagar uma consulta completa. Participe da promoção, onde eu respondo 5 perguntas objetivas, tá? Via gravação de áudio pelo WhatsApp. Não é necessário entrar em fila. Você vai mandar as suas 5 perguntas e vai aguardar a resposta, ok? Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalho, em especialidade na área amorosa, tá bom? Então, esse é o canal Enigma do Oriente, eu sou o Igor Silva, gratidão. Vamos para a opção número 1, Nossa Senhora de Fátima. Para você que escolheu a Nossa Senhora de Fátima, vamos ver quais são as revelações urgentes da espiritualidade para a sua vida. Revelação urgente da espiritualidade. Mentaliza a sua vida. Mentaliza o seu momento atual, tá? Lembrando que é uma tiragem para várias energias. Se não combinar com a sua, faça uma consulta particular, ok? Vamos ver qual é a revelação urgente para a sua vida, tá? Viva Nossa Senhora de Fátima. Deixe o seu nome na corrente de oração para Nossa Senhora de Fátima te abençoar. Coloque os seus propósitos, coloque os seus desejos para que cheguem até você, tá? Seja positivo, seja positiva. Tire o não da sua vida, tire o negativismo, tá bom, pessoal? E tenha gratidão, que eu garanto para você que as coisas vão melhorar. Salve Nossa Senhora de Fátima, vamos ver aqui. Mentaliza a sua vida. Revelações urgentes da espiritualidade para os seus caminhos, tá, pessoal? Qual é a revelação urgente para a sua vida? Para você que escolheu aqui a opção número 1 da Nossa Senhora de Fátima, qual é a revelação urgente que a Nossa Senhora de Fátima traz para você? Nesse dia maravilhoso de hoje. Já agradeceu por esse dia? Eu já agradeci, gente. Já agradeci por mais um dia. Deixa eu só acertar aqui. Aí. Desce um pouquinho. Ah, que delícia. Agora ficou ótimo. Bom, para você que escolheu a opção 1 da Nossa Senhora de Fátima, qual é a revelação urgente para a sua vida? Nossa Senhora de Fátima manda te falar uma coisa que vai te trazer alegria, que você vai ter sucesso, tá? Vai acontecer. Uma coisa que você está planejando vai acontecer. Não demora. A energia é muito forte para você ter sucesso numa situação que você quer muito. Ela só pede para você não falar para ninguém. Isso que você está planejando, você realmente vai conseguir. Você vai ter uma vitória parcial sobre isso que você tanto quer, tá? Pode ter certeza que você vai estar celebrando nos próximos dias um acontecimento muito bom. Seja na área que for, você vai conseguir. É uma coisa que você quer muito, uma coisa que você
quer concretizar muito. Para muitos aqui, pode ser na área financeira, pode ser um novo emprego, pode ser um contrato de trabalho, uma sociedade, tá? Pode ser um equilíbrio financeiro muito forte. Por que pode? Porque são várias energias, então não tem como falar para todo mundo. E outras pessoas aqui, tá? Presta atenção, é uma área amorosa. O que você planeja com uma pessoa, você vai concretizar. Por que que eu falo isso? O Ás de Ouros fala de sorte grande. A Carta do Sol fala de celebrações. Fala de você realmente conseguindo aquilo que você quer. A Carta 7 de Espada fala de planejamentos. O que você quer, o que você planejou, você vai ter. Ponto final. Para que isso aconteça com mais rapidez, mentalize na sua mente. Tenha isso na sua mente. Mas aqui é garantido que muitas pessoas vão ter uma vitória nos próximos dias, tá? Se for na área de amor, pode ter certeza que vai acontecer. Você vai vencer um amor muito forte com a pessoa que você quer. Se for na área financeira, você vai ter um equilíbrio. Você que está desempregado ou desempregado, você vai ter um trabalho novo. Entendeu? Alguma coisa com muita, muita materialização vai acontecer aqui, tá? Uma nova oportunidade na sua vida, eu sei que está aqui. Uns para relacionamento sério, ou outros para estabilidade financeira. Então, começamos maravilhosamente bem. Viva Nossa Senhora de Fátima, tá? Bom, pessoal, dando continuidade. Aqui, muitas pessoas estão com medo, estão com dúvidas por determinadas coisas que estão fazendo. Medo porque as coisas não estão dando certo. Medo porque as coisas estão difíceis, entendeu? Medo por estar sozinha ou sozinho. A espiritualidade pede para você realmente tirar esse medo da sua cabeça. Não seja negativo. A gente só passa por aquilo que podemos passar. Deus só permite que a gente sofra o que a gente aguenta sofrer. Pode ter certeza. Desculpa. Pode ter certeza que qualquer situação difícil que você esteja passando é momentânea. A espiritualidade está aqui trabalhando ao seu favor, tá? Você está sendo testado ou testada para ver até onde vai a sua fé. Então, preste bem atenção. Suas concretizações estão aqui. Você está aqui, no meio. Você está aqui passando por esse momento difícil, que você vai superar. Espera mais um pouquinho que aqui, ó, tá toda a sua materialização, tá toda a sua felicidade. Escuta o que eu estou te falando. Muitas pessoas vão voltar aqui para poder dar o seu relato aqui no canal, os seus comentários, tá bom? Dando sequência. Momento desigual na sua vida amorosa vão ficar para trás. Falta de valor, falta de desejo, mendigar amor, isso vai ficar para trás. Por quê? Entenda-se aqui. Uma pessoa está chegando na sua vida, tá? Para te trazer uma segurança afetiva, uma estabilidade muito forte. Uma relação sólida. Independente se é do passado ou do futuro, não importa. Você não vai mendigar mais amor a ninguém. É o que a Nossa Senhora de Fátima está dizendo, tá? Quem escolheu esse montinho, prepare-se. Você vai vivenciar um relacionamento seguro com uma pessoa que vai te valorizar da forma que você é merecedora, ok? Desde já, gente, coloque nos comentários aí tudo que você acha que a Nossa Senhora de Fátima merece depois dessa mensagem que ela trouxe para você. Um acalanto, uma coisa que só uma mãe faz. Então, abra o seu coração e que a Nossa Senhora de Fátima te abençoe. Bote seu nome no cesto de orações para chegar realmente tudo isso até você. Eu acredito na Nossa Senhora de Fátima. Acredito muito na Nossa Senhora de Fátima, tá bom? Quero mandar alô ao pessoal de Portugal aí. Quero mandar um beijo também pro pessoal lá de São Paulo. O pessoal tá mandando um alô aqui, gratidão. Viva Nossa Senhora de Fátima. Bom, vamos agora. Lembrando, se você achou que não combinou com a sua realidade, participe da promoção, onde eu respondo as 5 perguntinhas, tá bom? Um valor simbólico. Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalho
E eu sou Igor Silva e você está no canal Enigma do Oriente. Vamos para a opção 2, nossa querida Santa Bárbara. Revelações urgentes da espiritualidade para a sua vida. Para você que escolheu a opção 2 da nossa querida e poderosa Santa Bárbara, vamos ver o que vai acontecer de urgente nos seus caminhos aí. Salve as mães. Salve Santa Bárbara. Vamos ver? Mentaliza a sua situação, por favor. Mentaliza aí. Viva Santa Bárbara. Qual o recado da Santa Bárbara para você que está nesse videozinho aqui? Viva Santa Bárbara. Santa Bárbara, orixá da justiça, da mudança, deusa do trovão, vocês já sabem, né? Santa Bárbara é maravilhosa, ela faz tudo de uma hora para outra. Salve Santa Bárbara. Vamos lá, pessoal, para você que fez essa escolha aqui, dá a opção número 2 da nossa querida mãe Santa Bárbara. Bom? Vamos lá. Bom, o que a espiritualidade, através da Santa Bárbara, manda te dizer? Preste atenção, gente. Sua vida, preste atenção. Na sua vida, vai se iniciar um novo ciclo, vai se iniciar uma renovação. Aqui, o que é pedido para você que escolheu esse montinho, é seguir sua vida adiante e deixar o passado para trás, de uma vez por todas. Por quê? Um novo amor está no seu caminho, tá, gente? Vem uma pessoa que vai realmente se dedicar a você. Vai te mostrar o que é ser amada, o que é ser valorizada ou valorizado. Adapte a sua situação. A pessoa que vem nos seus caminhos, você vai ter um sentimento compartilhado com essa pessoa. Ou seja, você que escolheu esse montinho aqui, você vai passar por uma grande transformação na sua área amorosa. Você vai estar com capacidade de resolver qualquer tipo de problema na sua área amorosa. Haverá uma mudança aonde você vai ter sim a felicidade que você merece. Eu vejo você aqui equilibrando a sua vida na área amorosa, tá? Vem uma pessoa que você tem uma ligação com ela de outras vidas, vai entrar no seu caminho. Mas para isso você tem que deixar o seu passado para trás de uma vez por todas. Porque pessoas que escolheram esse montinho já sofreram muito por uma pessoa do passado que não vai te levar a lugar nenhum, entendeu? A energia é essa. Assim que você se libertar dessa pessoa, sua vida vai andar, vai se movimentar com rapidez. Você vai ter sucesso com rapidez. Sua vida vai evoluir, vai iniciar um novo ciclo de mudanças positivas, aonde você vai conquistar o que você deseja. Na área amorosa, você vai conquistar um novo amor, tá? Preste bem atenção no que está sendo falado, tá bom? A mudança da sua vida amorosa só depende de você. Enquanto você mendigar o amor dessa pessoa, ficar atrás, ficar com a sua vida parada, porque essa pessoa não quer falar com você, porque se afastou, porque você está perdendo o seu tempo. É aqui a espiritualidade manda te dizer. Tem uma pessoa muito melhor do que essa te esperando e você está parada, sofrendo por alguém que não vai te levar a lugar nenhum, entendeu? Preste bem atenção. A Santa Bárbara, através da espiritualidade, pede para você escolher uma direção, tá? Se você quer mudança, mudança você vai ter. Mas para que essa mudança chegue até você, você vai ter que se desapegar do seu passado e seguir sua vida em frente, tá bom? Eu vejo, se você fizer isso, sua vida vai destravar. Você realmente vai ter um equilíbrio e tudo, mas tudo vai acontecer. Até melhoras financeiras. Por quê? Muitas pessoas que estão passando por esse problema aqui não conseguem levar a vida material adiante porque está presa à vida amorosa. Então as coisas tendem a desandar. Então o conselho das cartas para você, pare de sofrer por quem não te dá valor. Pare de sentir abandonada, pare de sentir pena de você mesmo. O momento é para você ter uma estabilidade, para você superar o seu passado, para você tirar as tristezas
entendeu? Para você tirar tudo aquilo que está atrapalhando a sua vida. Ficar sofrendo por alguém que não está nem aí para você, desculpa falar, mas é tolice, entendeu? A espiritualidade fala que manda essa pessoa que está vendo esse vídeo, que escolheu essa opção, manda ela acordar para a vida, manda ela ter um pouco mais de amor próprio. Se você tiver 10% de amor próprio, você vai conseguir se livrar dessa situação e vai ver o valor que você tem. Com isso, ninguém te segura. Sabe por quê? Você que está vendo esse vídeo, você nasceu para brilhar. Você não nasceu para ser metade de ninguém. Santa Bárbara fala, você não nasceu para ter resto. Você nasceu para ter o banquete completo. Fica a dica para você, tá bom? Viva Santa Bárbara! Quem ama Santa Bárbara, coloque amém nos comentários, tá? Quem ama Santa Bárbara, coloque as suas afirmações para que chegue até você com mais rapidez, tá bom? Eu amo a Santa Bárbara, que responde a minha mãe Iansã, né, que eu tanto amo. Então, desde já, eu já agradeço vocês por verem essa tiragem. Quero mandar um alô muito forte, muito, muito forte para o pessoal de São Paulo que participa em peso do canal. Gratidão a todos vocês, a toda a cidade, todos os bairros de São Paulo. A mesma coisa para o Rio de Janeiro, toda a cidade, todos os bairros. Quero agradecer o pessoal da Bahia, o pessoal de Florianópolis, Santa Catarina, Porto Alegre, Amazonas, Amapá, Ceará, Pernambuco, muita gente, gente, Goiás, Goiânia, Mato Grosso. Gratidão a todos vocês que aqui estão, tá bom? Bom, vamos dar sequência, vamos dar sequência. E agora, gente, é a poderosa, é a maravilhosa Nossa Senhora Aparecida. Eu pergunto pra você, quantas rosas Nossa Senhora Aparecida merece? Fala pra mim. Deixe o seu nome nos comentários para que Nossa Senhora Aparecida abençoe seus caminhos. Quem ama Nossa Senhora, coloque amém nos comentários aí, por favor. Vamos dar sequência à revelação urgente da espiritualidade para a sua vida. Não, não se engane, você está no canal Enigma do Oriente. É o canal que mais cresce, é o canal da coruja, pessoal. Vamos prosseguir aqui com nossa tiragem. Opção 3, Nossa Senhora Aparecida. Recado urgente da espiritualidade. Já agradeceu a noite que você está tendo, o dia? Agradeça, pessoal. Agradeça que a gratidão traz tudo para a gente. Viva Nossa Senhora Aparecida. O que a espiritualidade quer te dizer, gente? Vamos lá. Recado da espiritualidade para você. Vem o recado da espiritualidade para ti. Vamos lá, para você que escolheu aqui a opção número 3 da poderosa Nossa Senhora Aparecida. Preste atenção, pessoal. Para você que escolheu esse montinho aqui, a espiritualidade, tá, fala o seguinte para você. Chega, chega. O momento, você pediu ajuda à espiritualidade, correto? Então a espiritualidade está dizendo chega para você. Você vai ter sua vitória na área amorosa. Acalme seu coração. Tira esse desespero. Tem gente aqui que escolheu a opção 3 que pensou até em se suicidar. Tem gente aqui que pensou em tirar a própria vida. Isso não é amor, tá? Isso é falta de amor. Tem gente pensando em fazer besteira por causa de relacionamento, tá? A espiritualidade fala para você o seguinte, tenha amor próprio. Essa situação vai se resolver por si só. Você, para quem quer novo amor, vem um novo amor. Para quem quer essa pessoa, você vai ter sim essa pessoa. Essa pessoa vai escolher você, tá? Essa pessoa tem sentimento por você. Mas você vai ficar muito mais interessante à medida que você se amar primeiro, à medida que você melhorar o seu jeito de ser, tá? Você vai conseguir ficar mais atrativa ou mais atrativo, tá? Veja que essa pessoa está com alguém por enquanto, para algumas pessoas,
mas essa pessoa vai escolher você. Ela já pensa nisso. Só que ela está fazendo uma avaliação em você. Então, se você não se mostrar uma pessoa segura, essa pessoa não vem. Então, você tem que ter segurança. Ninguém gosta de uma pessoa insegura, tá? Mostra que você é uma pessoa que é totalmente segura. Se não for, seja, entendeu? Outra situação aqui. Para quem essa pessoa não tem ninguém, essa pessoa aqui está esquecendo alguém do passado para poder ficar com você. Vejo você se lembrando. Independente da situação, você vai ter essa pessoa da forma que você quer. Vem uma transformação onde o amor de vocês vai florescer. A espiritualidade fala que você vai viver esse amor. Basta você superar esses pequenos problemas, superar a sua ansiedade, entendeu? E para quem quer um novo amor, assim vai ser. Você vai ter um novo amor. Entendam bem o que eu estou falando. A espiritualidade manda te dizer o seguinte: controle o seu coração, tire esse medo do seu coração, porque esse medo traz conflitos, e o conflito traz a dúvida, e a dúvida traz os obstáculos. Ó, tirei o conflito desse jogo. Olha as cartas que ficam. A carta do sacerdote, que fala o quê? A carta do Papa, pessoal. Fala de um casamento, fala de um namoro, um noivado, fala de amor, fala de uma pessoa leal chegando na sua vida, ou a pessoa que você quer sendo leal com você no amor. Então, tira o conflito da sua vida, tira as barreiras. Ó, o que você planeja vai acontecer, um relacionamento. Já está no seu caminho. Só que você ainda não teve, por quê? Você bota barreiras no seu próprio caminho. A mente é seu maior inimigo. Enquanto você não aprender a cuidar da sua mente, você não vai ter nada. Essa pessoa vai ser sua. Para quem quer um novo amor, vai vivenciar um novo amor. Só que você tem que aprender a trabalhar a sua mente, entendeu? Sua mente pode te destruir. Por isso que eu venho aqui e falo, seja positivo. Tem gente que acha que eu tô brincando, não. Depois que eu passei a ser positivo, a minha vida mudou. 100%. Tá? Minha vida mudou. Ah, é difícil, Igor. Não é difícil. Não é difícil. O não você já tem. Se você quiser ser positivo, é só você pensar no sim. Acreditar nos seus sonhos. Se você não acreditar nos seus sonhos, ninguém pode te ajudar. Entendeu? Bom, aqui diz que você vai ter um relacionamento amoroso, seguro. Você realmente vai viver o que você merece. Por quê? Já é seu por merecimento. Você vai vivenciar um relacionamento com uma pessoa que gosta de você. Uma pessoa que tem amor. Vai ser um amor verdadeiro. Para quem gosta de alguém do passado, essa pessoa te ama também. Só que é uma pessoa que ela te analisa. Por quê? Ninguém quer ficar do lado de uma pessoa que não tem estabilidade, entendeu? Muitos aqui vão vivenciar um novo amor também. Você vai ter que escolher entre duas pessoas, olha isso. Hoje você não tem nenhum ou nenhuma, e você vai passar por uma situação que você vai ter que escolher entre duas pessoas. Olha como a espiritualidade é maravilhosa. Basta você tirar os conflitos. Não vou falar mais, hein? Presta atenção, gente, eu tô brincando, mas é sério. Tire a negatividade da sua vida e você vai vencer um grande amor. Aí você vai ter equilíbrio, e com equilíbrio vem a paciência, e com a paciência vem a sabedoria. Aí você vai mostrar segurança para a pessoa. Aí você vai ter um amor novo, um amor velho, e você vai ter tudo na sua vida. Viva Nossa Senhora Aparecida por essa mensagem fortíssima. Eu dou o meu amém a Nossa Senhora Aparecida. Você pode dar o seu amém? Coloque nos comentários aí. Acorda, gente, acorda, o momento é de acordar, ok? Deixe o seu nome na corrente de oração para Nossa Senhora Aparecida abençoar você e abrir seus caminhos, tá bom? Esse é o canal Enigma do Oriente. Vamos para a opção 4, ela, minha rainha, a poderosa Santa Sara Kali, eu a amo, de verdade, tá? Recado da espiritualidade, lembrando a vocês, não combinou com a sua realidade. Faça uma consulta particular. O WhatsApp é o 2199-703-7548. Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais, tá bom? Participe da promoção, onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. O WhatsApp é o 2199-703-7548.
703-7548. Compartilhe esse vídeo com seus amigos, se inscreva no canal, deixe o seu like e ative o sininho. Viva Santa Sara Kali! Vamos ver o que a rainha do povo cigano tem para você? Qual o recado da espiritualidade através da poderosa, maravilhosa Santa Sara Kali? Vamos ver aqui. Canal Enigma do Oriente, tá? É o canal da coruja. Para você que escolheu aqui a opção 4, da poderosa Santa Sara Kali, vamos ver aqui. Bom, pessoal, a Santa Sara Kali, a espiritualidade através da Santa Sara Kali, pede para falar o seguinte para você. Você está prestes a ter estabilidade na sua vida, tá? Material. Você vai prosperar, tá? Se você está desempregado ou desempregado, pode acalmar o seu coração que vem notícia boa nos próximos dias para você, tá bom? Virá bons momentos na sua vida. Eu vejo momentos de estabilidade, onde você vai conseguir honrar suas dívidas, onde você vai conseguir sair de uma situação difícil, tá bom? Eu vejo as coisas melhorando para você, de verdade. Não estou aqui para falar mentira, não, tá? Você recebendo uma comunicação, você sendo chamada, tá? Você ganhando um presente de Deus, um presente da espiritualidade, e aqui é pedido para você agarrar a oportunidade, mesmo que não seja da forma que você quer. Porém, já é uma porta aberta. Através dessa porta surgirá outras oportunidades para você, tá? Aqui vejo você conseguindo, sim, se comunicar com essa situação, com essa pessoa que vai trazer essa mensagem para você, tá bom? Com isso, você vai ter um crescimento e a sua vida vai entrar num período de estabilidade. Início de trabalho aqui para você. Início de uma aliança, de uma concretização, tá bom? Ponto 1. Qual é o ponto 2? Muita gente aqui viverá uma estabilidade na vida amorosa. Para você que é casado, vai vir uma harmonia entre família aí, tá? A pessoa realmente vai voltar para você, vai vir em bons momentos. Para quem quer um novo amor, uma nova pessoa chegando na sua vida, cheia de desejo. Deus está te ouvindo, Deus sabe tudo que você precisa, tá? Preste atenção, uma pessoa que está afastada de você vai voltar para sua vida. Vai vir com uma mudança de uma atitude, a pessoa volta mais amorosa, a pessoa volta, vai querer uma oportunidade de conversar com você, a pessoa não quer te perder e ela vai te procurar aqui. Então, acalma o seu coração. Essa pessoa volta, tá? Eu vejo aqui um crescimento entre vocês, eu vejo aqui momentos favoráveis. Essa pessoa te acha uma pessoa especial, não consegue te esquecer assim não, tá? Aqui, para quem quer um novo amor, haverá sim um novo relacionamento na sua vida, alguém muito apaixonado entrando nos seus caminhos de vez para ficar. Essa pessoa está saindo de uma situação, está se libertando e vai deixar fluir o que está no coração dela, que é o quê? É você. Uma pessoa que tem muitos sentimentos em você e pensa demais em você. Tem outras opções, mas quer saber de você só. Por quê? Você é importante para essa pessoa. Essa pessoa pode ser casada, mas ela está se separando para ficar com você, tá bom? Para quem entende que essa pessoa não é casada, essa pessoa tem muitas opções, mas ela vem para você porque tem muitos sentimentos. Então aqui saíram três recados. Para quem está desempregado, está passando uma fase difícil, tá? Ou está empregado, mas está numa situação difícil, vem um equilíbrio na área que vai trazer uma estabilidade na área financeira. Quem quer um novo amor, vai chegar um novo amor. Quem está vivenciando uma vida com uma pessoa, essa pessoa está estranha, haverá uma harmonia. E a última situação é para quem quer esse novo amor. A última não, é a mesma situação do novo amor. Essa pessoa vai se libertar, tá? Para poder estar com você. Essa pessoa é... Se você acha que essa pessoa não tem ninguém, ela está se separando de alguém para ficar com você. Por isso que ela está agindo devagarzinho. Essa foi a opção da Santa Sara Kali. Santa Sara mandou te falar isso e eu trouxe a energia dela para você. Agora, você sabe porque essa pessoa está um pouco afastada de você, não é? Para quem quer um novo amor. Ela está afastada porque ela está resolvendo. Champanhe da Maria Padilha estourou aqui, gente. É, viu a confirmação?
Essa pessoa está se separando para sim ficar com você. Esse é o canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva. Deixe o seu like, ative o sininho e se inscreva em nosso canal. Um beijo no coração de todos vocês e gratidão por mais um vídeo.